O cão andando desequilibrado. Quando você vê um cachorro com uma falta de equilíbrio, com uma marcha descoordenada, é fundamental, pois irá ajudar o seu veterinário, para que ele possa fazer os exames complementares necessários para diagnosticar o problema. O Quatro Patas preparou esse vídeo que explica as principais causas do cão estar cambaleando, e quais são os tratamentos. Mas antes fica o lembrete para você se inscrever no canal, deixar seu gostei e ativar o sininho para não perder mais vídeos como esse. A marcha cambaleante pode surgir em várias idades, raças e gêneros, que é normalmente associada a doenças neurológicas, mas nem sempre causa morte. Tem situações que podem provocar os sintomas, que são resolvidos mais facilmente do que doenças neurológicas graves. Para mostrar ao veterinário se for possível filmar quando o episódio ocorrer por uma situação prolongada, ou com vários episódios que você possa filmar, isso poderá ajudar o médico veterinário a visualizar melhor o problema, já que alguns cachorros dentro do consultório não caminham o suficiente para que o veterinário veja esse desequilíbrio. Agora sobre as causas. O leque de possibilidade é tão grande que é importante observar outros sintomas, para ir reduzindo a lista dos diagnósticos. Possíveis efeitos de anestesia. Os fármacos têm alguns efeitos colaterais que podem afetar de várias formas. Uma delas é a desorientação e o andar cambaleante que os animais podem apresentar após uma anestesia de um procedimento cirúrgico. Não se assuste, é normal. O cachorro ficar cambaleando, geralmente esse efeito desaparece depois de algumas horas. Após o repouso do animal, ele se recupera totalmente. Mas se os sintomas persistirem ao fim dessas horas, é importante informar o seu veterinário. Doenças neurológicas, lesões no sistema, podem ser fruto de defeitos genéticos, malformações, infecções e intoxicações, ações, traumatismos, tumores, doenças metabólicas, entre outras. Os movimentos musculares e voluntários é comum em muitas doenças neurológicas. Caracteriza-se por movimentos e coordenação e cambaleantes, fraqueza dos membros e movimentos pendulares anormais dos olhos. Já a síndrome vestibular canina caracteriza por um conjunto de sinais neurológicos muito fáceis de identificar. A posição inclinada da cabeça é um dos mais significativos, enquanto a disfunção cognitiva canina é uma doença recentemente conhecida em cachorros geriátricos em que o cão fica desorientado, altera o seu padrão de sono podendo nem reconhecer os próprios donos. Essas doenças neurológicas são de um diagnóstico bem difícil devido à grande variedade de causas e origens. Por isso o tratamento é igualmente complexo, e será adaptado conforme a causa. Problemas ortopédicos. Um cachorro mancando pode estar assim com problemas nas articulações, ou nas estruturas ósseas. É nas discais problemas musculares. Nesse caso o médico veterinário vai realizar um exame neurológico e ortopédico detalhado para descobrir o diagnóstico de doenças vasculares. Assim como seres humanos, os cachorros também podem ser afetados por AVC. Se o cachorro está tendo um derrame ou AVC, ele pode caminhar de um jeito desequilibrado, é cambaleante. Os sintomas são semelhantes aos das doenças neurológicas: desorientação, salivação excessiva e tremores. Doenças virais. A raiva e a cinomose são dois grandes exemplos de doenças virais que têm repercussões a níveis de locomoção, comportamento e estado mental do cachorro, que podem ser prevenidas com o calendário de vacinação seguindo corretamente. No caso da raiva, salivação excessiva é o sintoma mais comum associado a esta doença: quedas frequentes, faltas de coordenação motora, confusão mental e contrações musculares. Também são frequentes em cachorros com raiva. A cinomose canina é uma doença infecto-contagiosa que afeta filhotes de até um ano e os idosos. O sistema digestivo costuma ser o primeiro a ser afetado, o vômito, diarreia e perda de apetite, seguido pelo sistema respiratório, com dificuldades para respirar, corrimento nasal. Por último, o sistema nervoso, que é quando o animal começa a ficar desorientado e o cachorro fica cambaleando, podendo ficar com tremores e paralisado. O animal que teve acometimento do sistema nervoso pode ficar com tremores musculares, andar cambaleante e traques convulsivas para toda a vida. No caso de um diagnóstico definitivo, é importante o isolamento desse animal para que ele não contamine outros cachorros. Um cão com dor pode ter dificuldade em se movimentar, o que faz com que ele assuma um andar manco e cambaleante. Normalmente essa dor é acompanhada de outros sintomas, e com a boca a fazer longos gemidos.
perda de apetite, lambeduras localizada, respiração ofegante, isolamento, coluna arqueada e até alterações de comportamento como agressividade. Apesar de ser difícil de identificar, às vezes essa dor pode ser tão dominante que altera toda a rotina do seu animal, incluindo a locomoção. Por isso é importante reconhecê-las o quanto antes. Envenenamento ou intoxicação. A intoxicação são conceitos distintos, mas que levam à manifestação dos mesmos sinais: erupções de pele, vômito, diarreia, tremores, convulsões, letargia, falta de apetite, salivação excessiva, andar cambaleante, respiração alterada, insuficiência cardíaca, coma, e até a morte. No geral, o tempo necessário para aparecerem vai depender da quantidade de substância tóxica que foi ingerida, e da toxicidade dessa substância, hipertermia ou febre. Entre os principais sintomas do aumento da temperatura corporal estão a respiração ofegante, a língua muito vermelha, elevação excessiva, andar cambaleante, confusão mental, convulsões e diarreia. Essa situação deve ser rapidamente revertida e evitada, porque ela pode ser letal, em casos de febre, devido a uma infecção bacteriana ou viral. Em uma doença imunológica, o animal também fica desorientado e pode andar mais cambaleante e também estar mais apático, com o nariz quente e falta de apetite, vômitos e diarreias, dependendo do que originou esses sintomas. Em qualquer um dos casos, é importante tentar abaixar essa temperatura antes que as consequências sejam ainda mais graves. Polissemia e a diminuição da concentração de glicose no sangue. Pode haver uma fraqueza generalizada, falta de apetite e tremores moderados. Nós podemos ter um cachorro com uma falta de concordância, descoordenado, desorientado, caminhando em ciclos. E no seu estado mais grave, o cachorro pode ter convulsões, perder a consciência e entrar em coma. No geral, animais muito debilitados, anoréticos, anêmicos ou desidratados, têm uma predisposição para se tornar com mais fraqueza muscular, desequilíbrio, confusão mental, coordenação motora, e quando eles tentam se mover, qualquer animal nesse estado deve ser considerado uma urgência veterinária. Como deu para ver, as causas de um cachorro andar desorientado ou cambaleando são perigosas, e por isso que o diagnóstico veterinário é fundamental para um tratamento adequado. Se o seu cachorro apresenta esses sintomas, aja o quanto antes possível, porque o tempo é fundamental para a vida do seu cachorro. Esperamos que esse vídeo tenha sido útil para você. Se foi, você pode curtir, se inscrever no canal Quatro Patas. Se você tem alguma coisa a acrescentar, é só deixar um comentário.